galera, estamos começando mais um Tudo Menos Bola, hoje de um jeito diferente. Hoje a gente vai sair um pouco da nossa rotina das notícias aí. Eu só queria saber como é que foi esse seu período aí sabático, digamos assim, com a família. Primeiro, estou feliz por ter feito a volta dos donos da bola. Feliz também por fazer o Baita Amigos na sexta-feira. Feliz de estar do seu lado. Tamo junto sempre. Feliz de estar do lado do Bosco, das pessoas aí. O Bosco tava com saudade sua. Na verdade, eu ainda tô no entendimento pessoal de... do que a vida... O conceito da vida, enfim. Do que a vida, ela me proporcionou, né, em termos de... de conseguir as coisas que eu tenho, sacou? Sim. É, de ter quatro filhos maravilhosos, de ter uma mulher que esteve do meu lado em todos os momentos. E é bom deixar bem claro que em nenhum momento eu fiquei com medo de morrer. Sim. Mesmo nos momentos que foram difíceis para mim, eu não fiquei. A única coisa que eu fiquei é poder não estar do lado do meu filho, da minha filha antes de partir. Porque eles, só pra deixar claro, eles não estavam doentes e você não podia vê-los, não, certo? Não é só isso. Não é só isso. É quando você não tiver perto da Helena e da Isabela, em qualquer motivo, sim, um mês, você morre. É verdade. Terrível. É terrível. Então, porque o filho é o filho, né? Pai, filho. Aí, eu tive o entendimento, e tô tendo, que a gente precisa, na nossa velhice, nos encontrarmos de uma maneira mais dedicada em relação ao que se pensa de ser humano mesmo, sacou? É, de você poder, um dia, deixar de trabalhar. E se dedicar para a família. É, tipo, um dia você poder ir no asilo. Um dia você poder ir debaixo de uma ponte e levar as coisas. Um dia você poder chegar para as pessoas que você ama e você dar um abraço. Nele, no chiclete, nos câmeras, nas pessoas que você sente... Eu senti falta das pessoas que estavam no meu dia a dia. E eu não sabia muito a importância das pessoas em relação a isso, porque às vezes as pessoas me veem como um ser muito forte, que não sei o quê, mas não tem o entendimento da fraqueza nossa em relação a quando a gente ama as pessoas e você não demonstra. Fragilidade emocional que todo isso mundo tem. Só que aí você tem que ter um entendimento, né, do que você quer da sua vida. O que você quer da sua vida, velho? Na verdade, a gente não sabe o que a gente quer da nossa vida. Na verdade, a vida, ela é uma vida muito rápida. É verdade. E que a gente tem que aproveitar. Se ele quiser fumar maconha, fuma maconha. Se ele quiser dar o cu, você dá o cu. Mas a verdade é ter o entendimento disso tudo agora. A galera fez campanha pra você voltar pro programa, todo mundo sentindo sua falta. Você sentiu isso de alguma forma nas mídias sociais? Na verdade, quando eu fiquei esse tempo todo, esses 15 dias, eu falei com muito poucas pessoas. Falei com o Datena todos os dias, né? Falei com o meu irmão João Carlos, falei com você. Sim. Né? Eu vi uma coisa muito feia nas mídias sociais e também no comportamento das pessoas durante esse tempo. Que as pessoas não estão se preocupando com as outras. Individualistas. Não tô falando comigo, não. Sim. Porque eu sou uma pessoa famosa, então as pessoas. Mas eu tô falando com o ser humano. Mas você diz em relação à doença, a pandemia? É, a pandemia. As pessoas acham que é uma coisa normal, as pessoas... não é. Estão lotando as praias? Não, é tudo. É geral. Ninguém tá. Entendeu? Nem eu quero agradecer imensamente todas as pessoas. Fiquei sabendo dos 300 mil inscritos, da batalha nossa, da batalha da Vibra, da batalha do Bosco, da sua batalha, da minha, da gente poder estar mostrando uma alegria para as pessoas. O que eu vi, muita falsidade... né, de determinadas pessoas, falsas ao extremo, né, e que eu tenho, infelizmente, compaixão, porque eu não tenho pena de ninguém.
Agora, a manifestação por parte das pessoas no WhatsApp, nas coisas Instagram, que eles mandam, no Instagram, sociais. Essas coisas, eu não sabia que eu era tão querido assim pelo povo, pelas pessoas, né? A força da fé, Nossa Senhora Aparecida, né? Com todo o respeito a quem não acredita, aos evangélicos, que está tudo certo, mas eu vi a força da fé. Né, a força que a gente pode ter dessa coisa toda e também como é gostoso trabalhar, como é gostoso estar perto das pessoas, como é gostoso desenvolver como ser humano, velho. Você poder, tipo assim, sabe, você tá no hospital e aí seu filho... E você voltou nessa quarta com um gás violento, né? Me parece que o meu pulmão já tá bom. Você tem os 4 pulmões, o Dr. Lucas pôs mais 2 aí. Acho que colocaram, mas a gente tem 2 só, né? Só 2. Normalmente só 2. Falei... Tem gente que fica doente, aí arranca um. Na verdade. Naquela transmissão lá você falou. 4. Mas a verdade, o sentimento de estar de volta, ele é muito legal, porque você tem uma rotina, né, velho? Sim. A sua rotina, ela quando você sai da rotina, as pessoas, elas caem num poço. Quando você sai da rotina, você sai do seu ambiente, que é aquele ambiente... Da zona de conforto, digamos assim. Talvez seja a zona de conforto também, mas quando você sai da rotina também, que você não tem mais essa rotina, e aí você precisa buscar alguma coisa, você fala, opa, o que, que eu preciso fazer? Quais são os... Quais... Problema até mais na cabeça do que no corpo, isso, às vezes. Isso, né? Mas eu queria dizer para todas as pessoas que vieram a falecer, para as famílias, o quanto essa doença é difícil, velho. O quanto essa doença, ela é... Pouca gente falou isso, pouca gente de televisão deu o próprio depoimento sobre esse lance da doença, o que é importante. Na verdade, assim, as pessoas não têm um entendimento do que é essa doença. É uma doença invisível. E nego acha que é... É uma doença invisível, é uma doença que ela te compromete sem você saber absolutamente nada. E que num país como esse, que as pessoas não têm plano de saúde, que a gente tem hospitais e campanhas que não foram feitos, que a gente não tem mais Santa Casas. E que tem um monte de ladrão se aproveitando não, disso. Não, nós temos... A nossa corrupção, ela é... Esse é um entendimento meu, hein? Meu também. Eu acho que as pessoas são genocidas em relação a uma doença como essa. Um país que tem 156 mil mortes pelo Covid, as pessoas são genocidas. Se você pensar que... São 156 mil famílias, mãe, pai, filho, avô, avó. E você vai na estatística. E quando você vai na estatística e você não enxerga uma perspectiva em relação a isso, é uma coisa que você fala, opa, deixa eu ver o que, que eu preciso fazer, deixa eu tirar o sangue, deixa eu fazer isso aqui, deixa eu tomar um antibiótico, um anticoagulante, deixa eu tomar o dipirona, deixa eu tomar os antibióticos, deixa eu fazer tudo. Como que eu me protejo de uma coisa que é invisível? E os médicos e enfermeiros realmente são incríveis. Ah, eu vou falar uma coisa pra você. Os técnicos de enfermagem são f***. Que é a base, né? Cara, o técnico de enfermagem é uma coisa, assim, impressionante. O amor, o carinho, a dedicação que eles têm pra gente é uma coisa... Eles abraçam você de um jeito que você... Pessoas que ficaram, que estão do meu lado há 20 anos não têm a capacidade de se desculpar ou de perguntar se você está bem. E eles fazem com todos, né? Não, é uma coisa animal. E aí eu enxergo que nós temos um futuro muito ruim para tudo isso. Então, pra encerrar, tá feliz então? Mas se eu não tivesse feliz, pô, eu sempre estive feliz. Não 24 horas. A verdade... Mas agora que você tá imune, tá feliz? Não, eu gostaria que... A verdade, o que eu tô pedindo pra Nossa Senhora Aparecida, o que eu tô pedindo pra Deus, conversando muito com Ele, pô, que a gente tem que ter essa vacina o mais rápido possível, para as crianças não possam vir a falecer, para que os papais, mamães, para que a gente possa voltar a ter uma vida normal, cara. Verdade. E a gente, eu acho que nunca mais vai ter uma vida normal enquanto a gente não tiver essa vacina.
Mas eu fiquei... Eu tô extremamente ainda... Se readaptando. É, talvez seja. Então, beleza. Semana que vem a gente volta. Valeu, galera. Semana que vem a gente volta a falar de tudo menos de futebol. É. Futebol tá difícil, né? É, tá Valeu.